tá bom? Opa, tudo bom? Tá no céu de cima, filho. Isso aí. Olha aí, pessoal. Larga a roteira ali, é tua. Ela é a tua? É. Ah, como é aquela? Vendeu. Queria ser quem? Ô, Demi, deixa eu ir, deixa eu descer pra lá. Olha aí, pessoal, a chuva chegando, olha. Viu? Tudo bom? Vai, rapaz, joga o laço. Errou. Pera, ele tá aqui, pera. Vai acertar agora. Pessoal, a chuva bem pertinho aí, olha. Deixa tu botar o laço ali. Pessoal, os youtubers ali, olha. Vem, tá com a nego gol por 4. Ah!
Ai, vai, próximo rio! Essa é a canada de mão, olha a fila da rua! Vamos lá, doido de avisar! R$ 400 com isso aqui, ó. Essa boiada aqui tudo preparado. E amanhã eu passei de Pedro Floresta por aqui, mano. Vendo esse pitando. Gosto do risco como elas desceram, velho. Vixe, nossa senhora. Olha, elas desceram escamuçando, voando, tá pegando? Vai embora. Pergunta pra ele, é linda, linda, bem mansinha. Diz que é até legal, eu não vi, ó. Mas é afumada demais. Que é triste. Tá bom, fala pra ele, qualquer coisa tu resolve pra dentro.